nosso amor acabou, o seu afeto. Hoje em dia me trata de um desdém. Se ela antes me dava nota 100, hoje em dia me dá só nota 0. Como posso dizer que não me quero? Como posso esquecer esse passado? Se quem olha pra mim vê estampado um enorme vocábulo, solidão. Como posso enganar meu coração se por ela ainda sou apaixonado? Apesar de eu ser sempre aconselhado, desse amor eu jamais abrirei mão. Como posso?